gente, tudo bem com vocês? Tá começando mais um vídeo aqui no canal e no vídeo de hoje eu vou gravar mais um vlog do meu dia. E bom, hoje é quinta-feira, agora são 9h30 e eu tava aqui respondendo alguns comentários do YouTube e eu tô muito, muito, muito feliz que vocês estão gostando muito dos vídeos todos os dias. Inclusive, gente, eu tava pensando em fazer uma coisa assim, tipo, mês sim, mês não, vídeo todo dia e aí depois segunda, quarta e sexta. Tipo, em fevereiro a gente teve vídeo todos os dias, aí mês que vem voltaria a programação normal, que é segunda, quarta e sexta. Depois em abril, vídeo todos os dias de novo. Então comentem embaixo o que vocês acham dessa ideia. E bom, agora eu tenho que editar um vídeo, que é o vídeo de hoje ainda, que não deu tempo de eu terminar de editar ontem. Então vou fazer isso agora e aí depois eu vou fazer a capa dele. Vídeo editado e capa pronta, e agora eu vou ligar aqui o computador para eu poder colocar o card e a tela final. Primeiro vídeo do dia finalizado, agora eu vou editar o segundo e eu também já quero fazer a capa e já deixei. Bom, gente, agora já são 1h30, eu já almocei, já lavei a louça e agora eu vou ler um pouco até mais ou menos umas 3 horas. Eu tô lendo A Coroa. É o quinto livro dessa seleção e eu descobri ontem que é o último. O sexto livro é tipo O Trono Destruído de Rainha Vermelha, sabe? São contos. Então a história mesmo acaba aqui, eu tô tipo... Mas enfim, é isso.
Foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Se tu gostou, não esquece de deixar o like aqui embaixo e de se inscrever no canal se tu for novo ou nova por aqui. E também de me seguir lá no Insta e no TikTok que estão aqui na descrição do vídeo. Eu tô mostrando toda a minha rotina do dia a dia nos stories lá do Insta e tô trazendo vários conteúdos sobre livros no TikTok. Então é isso aí, muito obrigada por assistir esse vídeo até aqui. Até a próxima e tchau!